Que fogueira linda! Aqui na hora do crepúsculo, pois o sol já se escondeu. Vejam aí, ó. Por coincidência, as nuvens ali estão nos tons muito parecidos com as cores da fogueira. Vejam só. Maravilhoso. Lindo demais isso aqui. Vejam aí, ó. Lá no horizonte, as nuvens lindas, lindas. E aqui, a fogueira aqui parecendo uma bailarina dançando. Vendo, pessoal? Que coisa mais linda, o fogo aqui dançando freneticamente. Tudo isso é para a honra e glória do Deus Todo-Poderoso, em nome do seu Filho amado, nosso Senhor e Salvador pessoal Jesus Cristo, o qual vive e reina hoje e para todo sempre. Amém.